Campinas é um dos maiores polos de pesquisa e desenvolvimento do Brasil. A cidade paulista é responsável por 10% de toda a produção científica nacional. Pois é, é bem aqui que a viola ganha espaço na universidade e vira objeto de estudo de diversas teses de mestrado. Um dos destaques aqui é o músico João Paulo Amaral, que está à frente de uma das orquestras mais inovadoras da nossa música, a Orquestra Filarmônica de Violas. Em 2002, a Orquestra Filarmônica de Violas surgiu com a proposta de a tradição caipira a uma pesquisa acadêmica. Qual é a proposta dessa orquestra formada só por violas? Esse projeto da orquestra, Saulo, foi idealizado pelo grande músico e violeiro Ivan Vilela a partir dessa visão que ele teve que era muito possível e feliz se montar uma orquestra apenas com violas, com violeiros. Diferente do que já havia no Brasil, e ainda existe várias orquestras que tocam reproduzindo a ideia da dupla, ou seja, as violas tocando normalmente da mesma forma, ou no máximo acompanhando e as vozes cantando, a gente montou uma orquestra com o princípio dos naipes, como uma grande orquestra. Então, são pequenos grupos que, dentro do arranjo, cada pequeno grupo toca uma linha melódica diferente e assim se compõe o arranjo da orquestra. Então a gente procura, dentro dos arranjos, trazer todo o potencial da viola, os ritmos caipiras, mas em arranjos diferenciados, como eu disse, em naipes de violas. Então essa que foi a grande sacada do Ivan e que, graças a Deus, tem dado muito certo dentro, né, dessa orquestra. E qual é o repertório? A gente trabalha sempre trazendo os clássicos da música caipira, da música sertaneja, né, como Xalana, Vide Vida Marvada, Rio de Lágrimas, Menina da Porteira, esses clássicos todos que a gente conhece já há anos, né? Sempre com essa proposta de fazer um arranjo diferenciado, utilizando às vezes a viola não só como instrumento da forma tradicional, mas também usando como instrumento percussivo, batucando no instrumento, fazendo linhas de baixo na viola. Então, o repertório sempre tenta englobar todas essas ideias e também trazer canções da música popular brasileira em geral, né? Como Asa Branca, coisas que não necessariamente são, às vezes, só do repertório da música caipira, mas que ficam muito bonitos nos arranjos das violas. Né? Quem são os violeiros que compõem a orquestra? Os violeiros são todos aqui da região de Campinas, são músicos, a maioria são amadores, né? Que se reuniram em prol da viola caipira. Então, são trabalhadores autônomos, temos desde professores da Unicamp, acadêmicos, até jovens violeiros, jardineiros, pedreiros, enfim. É um apanhado da cidade de Campinas, vamos dizer assim. Né? Então, a gente tem assim, idades muito diferenciadas, temos pessoas muito jovens, até a Dona Isabel, que tem mais de 80 anos. Então é um grupo muito diversificado, né, que mostra um pouco do retrato de uma grande cidade.
Um diálogo entre a tradição e o contemporâneo. Na noite de Campinas, a música caipira se encontra com o jazz, a música erudita e a moderna canção popular brasileira. O resultado é o som sofisticado e ao mesmo tempo delicado do Conversa Ribeira, um trio de personalidade que conta com a voz de Andréa dos Guimarães, a viola caipira de João Paulo Amaral e o acordeão de Daniel Müller. O Conversa Ribeira surgiu da ideia inicial de a gente trabalhar com repertórios que envolvessem clássicos e músicas, canções da música caipira, né? E a ideia inicial foi a gente pegar esse repertório e trabalhar ele com arranjos diferenciados, né? Trazendo um pouco da experiência que a gente tem com outros universos musicais, né? Nós três somos formados em música na Unicamp e também mestrado, pós-graduação aqui também na Unicamp. Então, teoricamente, todos temos aí um diploma, né, de músico, etc., aquela coisa que, formal, né, que até é uma coisa que a gente sabe muito bem que não quer dizer nada, na verdade, né, porque a gente, o Brasil é um país tão rico de cultura que a gente tem milhares de músicos muito bons, talentosos, inclusive dentro da música caipira é muito interessante isso, porque a gente convive diariamente nas nossas pesquisas com caras assim, geniais que a gente vai encontrando e que não tem formação acadêmica nenhuma, mas os caras dominam assim, um universo muito grande cultural e de, né, informações musicais, e a gente está sempre absorvendo isso e aprendendo com esses mestres, né? E também a gente traz esse lado também da música, vamos dizer, formal, das técnicas que a gente aprendeu dentro da universidade, o contato com jazz, com a música erudita, todo esse universo que a gente também pesquisou e estudou, e, enfim, tem uma formação mais sólida, traz para o trabalho nosso, né? A gente se sente muito orgulhoso de trabalhar com a música caipira e até um pouco assim, às vezes receoso de não agradar às vezes os mais tradicionais, porque a gente mexe com uma linguagem muito consistente no Brasil, né? Igual você falar no choro, no samba e pegar um cara, sei lá, que vai fazer uma coisa mais arrojada no samba e os chorões tradicionais eles não entendem. Então a gente fica nesse limiar, né? Mas a gente busca sempre estar respeitando essas tradições e mostrar que a gente tem essa, né, a reverência a essas tradições. Quanto mais o tempo passa, mais aumenta a vontade de deixar essa cidade e voltar pro interior. No lugar da fumaceira, dessa vida agitada, vou andar pela invernada e sentir cheiro de flor. É isso que vou fazer. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. Música.
lá pro curral. Recolho as vacas leiteiras. Eu adoro a barulheira do mugir da bezerrada. É isso que vou fazer, não estou mais indeciso. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. Quando é de tardezinha, pego a tralha de pescar. Com a mácula no embornar, eu vou lá pro ribeirão. Jogo farelo no poço, a peixarada se assanha. E eu que conheço a manha, pego peixe de montanha. É isso que vou fazer, não estou mais indeciso. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. Aos domingos lá no sítio, é daqui bem diferente. A gente passa contente, rodeado de amigos, pescando e jogando na área. Oh, quanta felicidade! É por isso que a saudade até hoje está comigo. É isso que vou fazer, não estou mais indeciso. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. É isso que vou fazer, não estou mais indeciso. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. É isso que vou fazer, não estou mais indeciso. Volto a viver no mato, meu sítio, meu paraíso. João, é possível falar de erudito e popular quando se trata de viola caipira? Antigamente, tradicionalmente, ela era tocada apenas pelo caipira, pelo, né, o homem rural brasileiro, e daí que vem toda a tradição forte da viola, que é o popular, vamos dizer assim. Esse popular vem continuando, a gente vê várias representantes da viola caipira nessa linha mais popular, e a gente vê que a viola vem ganhando outros leques também, né? Então, tem violeiros, inclusive, que hoje dão concertos, verdadeiros concertos de viola como instrumento solista, tocando repertório, às vezes, da música erudita. O próprio, a orquestra nossa vem preparando um arranjo, por exemplo, do Trenzinho do Caipira, que é, né, do Vila Lobos, que é um compositor, né, um célebre compositor da música erudita. Então, a gente procura estar sempre também trazendo esses outros lados. Então, a viola vem crescendo e eu acho que é perfeitamente possível a gente encontrar nomes dentro da viola erudita, vamos dizer assim hoje, viola mais erudita, e outros mais populares e outros intermediários. Então, temos um leque muito grande aí.
Vocês criaram também a associação, o Núcleo da Cultura Caipira. Que tipo de trabalho a associação desenvolve?
O núcleo da cultura caipira, ele foi criado com a intenção de resgatar, da manutenção e da difusão da cultura caipira. Então, basicamente, o núcleo ele trabalha com oficinas, né? A gente vem ao longo desses anos fazendo oficinas tanto de aulas de viola caipira para ensinar os jovens e, enfim, tem orquestras, a gente sabe que tem várias orquestras de viola espalhadas pelos estados brasileiros, e a gente vai e presta esse serviço de dar oficinas de viola e também oficinas de construção de instrumento. Então, o núcleo basicamente trabalhou com essas oficinas nesses anos aí para difundir a cultura caipira. João, como a viola surgiu na sua vida? Isso foi muito dentro da minha casa mesmo, por influência dos meus pais, especialmente do meu pai, dos meus tios, que desde pequenininho eu escuto meu pai cantando dentro de casa música caipira, seresta. Meu pai sempre levava eu para acompanhar nos churrascos da vida, nas festas no sítio, em Minas. E eu sempre tive contato com esse repertório muito, né, dentro de casa. Então sempre que eu comecei a mexer com isso, cria um afeto muito forte, porque são as lembranças todas da minha família, dessa convivência que eu tive gostosa com. Então, eu tive sempre esse contato e só depois que eu entrei na universidade que eu vim, de fato, a encarar isso como uma profissão mesmo. Eu fiz faculdade de música e de violão, fiz na faculdade violão e guitarra, porque não tinha ainda viola caipira. Uhum. E aí, dentro da universidade, eu falei, poxa, a viola, o negócio começou a me chamar a atenção, aí quando eu peguei no instrumento, comecei a tocar, eu me apaixonei de vez e hoje me dedico mais exclusivamente à viola mesmo. Thank you.
O trabalho do grupo Conversa Ribeira, ele existe desde 2002 e a gente procura sempre pesquisar bastante, procurou durante essa formação do repertório e do desenvolvimento do grupo, pesquisar bastante música caipira, ir atrás das tradições, ir atrás dos compositores mais tradicionais. Então a gente sempre teve essa preocupação, enquanto músico e enquanto pesquisador de música. Então a ideia do Curupira é que ele é uma entidade que, primeiro, ele preserva a natureza, né? Então ele está sempre na floresta, preservando as coisas que são próximas do natural, e tem os pés voltados para trás, mas caminha para frente. Então a ideia é da gente ir atrás da tradição, ir atrás das coisas mais rústicas, mas sem perder o foco de transformar, né? Fazer uma releitura
e também de levar para frente, e preservando, como ele faz com a natureza, mas também acoplando as influências que a gente tem das coisas modernas que a gente trabalha também. Basicamente isso. Para que Deus mandasse chuva, para crescer a minha roça e vingar a criação. Pois veio a seca e matou meu cafezal, matou todo o meu arroz. Meu carro ficou parado, minha boia da carreira quase morre sem pastar. Eu fiz promessa que o primeiro pingo d'água eu molhava a flor da santa que estava em frente do altar. João, como é essa história da viola caipira chegar até a universidade? A gente sabe que a viola é um instrumento muito rico, né? Tem uma tradição muito grande.
e que, assim como a cultura popular brasileira, é um objeto muito recente de pesquisa. Tem muito pouco estudo sobre isso, né? Nos últimos anos é que vem crescendo esse interesse por redescobrir esse Brasil, né? Então, acho que a partir desse processo, que vem sendo feito pesquisas acadêmicas dentro da universidade sobre a viola e sobre a cultura popular, a viola vem ganhando um status mesmo de importância dentro da academia. Então, começaram a surgir os primeiros cursos universitários, né? O Ivan Vilela, agora, recentemente, foi o primeiro cadeira, né, de viola caipira dentro da universidade, na USP. E eu tive o prazer de ser convidado agora pela Faculdade Cantareira em São Paulo para abrir o segundo curso universitário de viola. Então a gente vê que isso está aumentando muito e que, na verdade, é uma redescoberta do Brasil, que a gente sabe que é tão rico, que tem tanta manifestação cultural importante, que a gente está cada vez mais vendo valor nisso e sendo um objeto de pesquisa e de estudo.